Cheguei aqui na Ficona, tá aqui um amigo pegando aí o, um açaí. Fala um pouquinho. Gostou? Nem comentou ainda? Comenta aí, vamos comentar, ver se é bom. Tá aprovado. Muito bom. Muito bom, né? O açúcar também é excelente. Tá certo. Estamos aqui na 15 Alimentos, ó. Você tá vendo aí as imagens. Você vai falar se você está gostando aí da. Vai experimentar ainda, já experimentou alguma vez? Não, o pão de queijo é maravilhoso. Bom, já experimentou o pão de queijo e agora vai experimentar. Bora, deixa eu experimentar aqui, ó. Pra gente... Ela vai falar aqui se está gostoso ou não. Isso, bom? Muito bom. Está aprovado? Tá, está aprovado. Então tá. Tchau pra você. Seu equipamento, eu gostei. Você gostou, tá vendo? Demais. É novidade na feira também, né? Qual que é o seu nome? José Luiz. E aí, Zé, vai experimentar aqui no... Miradinha, né? É. Esse, você filmava jogos do meu filho. É mesmo? Obrigado. Onde seu filho tá hoje? Profissional tá ou não? Tá no Corinthians ainda? Tá no sub-20, parabéns. Qual o nome dele? É Luiz Henrique. Ele já saiu. Ô, Luiz Henrique, um forte abraço. Ele já saiu do sub-20, né? Vai estar com 22 anos. Mas tá lá. Você fez, filmou vários jogos dele. Puta, parabéns, né? Obrigado. É uma vitória enorme, né? Com certeza. Agora, fala um pouquinho aqui da Quinha Alimentos. Vai. Eu já experimentei o biquinho ali gostoso. Vou experimentar aqui o açaí pra ver se é bom. Isso é bom também, mas é bom. Um abraço. Obrigado. Valeu. Aí, o pessoal, todo mundo experimentando. Vem cá. Muita gente aqui hoje. Não, meu Deus, nada. É você mesmo, olha lá. Muita gente aqui hoje experimentando, o pessoal tá gostando. Já tá cheia, graças a Deus. E o pessoal tá gostando? Agora que deu uma paradinha, mas é, né? Aqui trabalhou bastante. O que é que mais o pessoal pediu? Tem um pão de queijo? O que é que mais eles pediram? Olha, o açaí tem uma saída maior, né? Sai mais. Mas o pão de queijo tem jogado também com a amendoim. A gente tem bastante variedade, né? Tem de calabresa, pão de alho, açaí. Tá certo. Ó, aproveitar a mocinha aqui. Que ela está experimentando o pão de queijo. Muito bom. Muito bom, né? Agora você vai experimentar o que mais aqui? O açaí, depois o sorvete. Sim. Aí a mamãe também está deixando também. A gente está tudo tranquilo, tá? Né? É, mas tá bom, né? Já também está comendo pão de queijo aí. O que é que achou? Uma delícia. E recomenda? Agora vai experimentar o açaí. Isso aí também é uma delícia. Eu já experimentei. Qual a expectativa? Você nem experimentou seu pão de queijo ainda. Não. Mas vai experimentar daqui a pouco. Tá certo. Agora essa moça bonita que tá servindo aqui. O que é que o pessoal mais pede aqui, mais exigente? E é rapidinho, né? Ah, ó, ó, você que tá aí, vai ver ela tirando. É, é nota 10, é coisa rápida. São 12, bateu já são 24, não? 34, é isso? Já, né? E aí, como é que tá a feira aí? Tá ótimo, tá amando açaí, o açaí, todo mundo adorando. É. Tá perfeito, não tem jeito. E o pão de queijo então? Nem se fala, o pão de alho então, o povo tá pronto, já quer levar. É mesmo? Pão de queijo, pão de alho, o açaí, o cuscuz, todo mundo que prova, já quer levar na hora. Que beleza, hein? Maravilhoso. Agora dá tempo pro pessoal vir pra cá ainda, né? Tem mais amanhã, vem, inteira, gente, né? Vem até, até as 19 da manhã. Até as 19 horas. Venham pra cá, vem aproveitar. Senão depois eu vou se arrepender. Com certeza. Agora olha só quem tá seguindo você. Cada uma mulher é mais bonita do que a outra. Obrigada. É, agora tem que comprar bastante. Tem que comprar bastante. Tem que comprar bastante. Passar a feira, corre lá pra nossa loja. Tem que aproveitar lá o creme, o açaí. As paletas, o pão de alho, e o pão de queijo. Aí, tá certo. Vamos mostrar o pessoal que tá aqui, ó. Muita gente aqui, ó, tá vendo? Perdão, Miranda. Não, tá bom. Me dá licença pra mim.
Ângela, junto com a gente aqui hoje na feira. Expectativa, né, Ângela? Atingimos o objetivo, a gente vê as pessoas aí elogiando os produtos, muita gente levando para casa, a fila enorme. A fila é o reflexo do que hoje a Açaí do Monge é no mercado. A gente tem essa fila aqui de pessoas que passou o dia todo, não parou a fila, hein? Não parou. O dia todo essa fila aqui, o pessoal conhecendo, experimentando, gostando. É o que a Açaí do Monge hoje é. Aqui Alimentos representa isso, a popularização do produto, o açaí em São Paulo e no Brasil. Com certeza. A expectativa atingiu aquela que você esperava? A gente sempre espera que dê certo, mas aqui foi muito mais. Muito bom, muito bom. A feira tem demonstrado o retorno que a gente esperava mesmo. Com certeza. Agora, o produto mais procurado realmente foi o açaí. Só que o pessoal elogiou muito o pão de queijo, os outros produtos, o pão de alho. Quer dizer, os produtos todos fizeram sucesso. Todos, né? Eles. Nós trouxemos a nossa marca para cá, pão de alho, pão de queijo. Ele teve o tempo todo na feira. Ele tem o sabor certo, o gosto certo e o ponto certo. Mas hoje quem destacou aqui na feira foi o açaí. O açaí, né? Todos os produtos são maravilhosos. Bom, a empresa é nova, está sendo lançada no mercado agora. Deu aquele friozinho na barriga para vir para a feira? Toda vez que a gente está numa feira, num evento grande, com muita gente em volta, a gente fica preocupado, né? Com medo, fica pensando. Mas com certeza passou agora é só trabalhar e trabalhar com o fruto que as feiras. Então convido o pessoal que está em casa para vir, tem mais hoje, tem resto mais da noite hoje e amanhã, né? Amanhã e depois tem todo o tempo para comer. Então quem estiver em São Paulo, estiver perto, pode vir aqui até amanhã, até as 20 horas de amanhã, começa aí. E depois tem que começar o ano inteiro, não pode parar, né? Não, não pode parar. Não tem que comer o ano inteiro. Olha, e outra coisa, hein? Você pode passar na fila 10 vezes que tem açaí para você. Até, não vai acabar. Até desligou a luz e a gente vai embora. Enquanto desligar, a gente está passando açaí para todo mundo. Está passando açaí para todo mundo. Então venha para cá, convide os amigos, convide os parentes, pega o cachorro, o papagaio. Todo mundo. Mas ó, passa aqui no stand da Kim Alimentos. Kim Alimentos, porque você vai achar um açaí maravilhoso, um pão de queijo fantástico, pão de alho. Muita coisa para você aqui na feira e novidade. E a novidade da feira? Você gostou na feira em geral? Na feira em geral, sim. Tem muita coisa acontecendo. O ano todo acontece muita coisa em São Paulo. Mas acho que a feira, toda a feira alimentícia, que é o que todo mundo precisa para viver, né? Realmente aqui tem muito produto, tem muita coisa. Não vai ser só esse estande que o pessoal vai visitar. Tem muitos estandes aqui na feira. Agora essa aí ela vai acabar comendo aqui. Então pode vir, vem todo mundo para cá. Tá. Exatamente. Ângelo, obrigado por estar junto com a gente. Parabéns pelo trabalho e pelo sucesso que está sendo aqui na feira. Valeu. Obrigado. Alimenta aqui a Fernanda e a Márcia. Eu tô vendo a Fernanda tirando o sapato. Quando a mulher tira o sapato, é que ela trabalhou muito. E hoje a fila, o pessoal adorou o pão de queijo. A gente procurou a vir na fila, adorou o açaí. Fala aí hoje, Fernanda, você primeiro. Não só hoje, como desde o primeiro dia, todo mundo procura a gente, fala que é o melhor açaí da feira. E nós foi junto também, sim. E agora com o pão de alho, com o pão de queijo também. Agora, quando o PA é porque trabalhou, né? Nossa, desde o início. Muito. E chega o pessoal falando assim, nossa, eu procurei vocês. E, putz, vocês são 10, o açaí de vocês é maravilhoso. E, por sinal, a Márcia Fernanda e a Maria Fernanda, essas que chegam primeiro. Agora eu vi muita gente, ó, gente, muita gente, ó, cartão de crédito, não tem problema, se eu não vier com dinheiro não se preocupa, cartãozinho de crédito, você pode passar aqui, o produto pronto entrega, o brinde é de graça, o pão de queijo, o açaí, a fila, a degustação é de graça, você pode passar 20 mil na fila, não tem problema. Não tem problema. Não precisa ter vergonha, né? Não precisa não. Pode vir. Pode ficar à vontade. Eu já passei mais 5 vezes, né? Estou tentando passar mais umas 5. Eu vim na feira hoje só para vir aqui no açaí. Porque aproveitar que é de graça hoje. Aí você já pega e leva um pouquinho para casa nesse momento. Temos de 1 litro, de 2, de 3 litros. Agora você esperava esse sucesso todo na feira? Desde uma da outra eu esperava sim. A gente esperava pela qualidade. A gente tem muita qualidade. O açaí, agora o pão de queijo, o pão de alho, é muita qualidade, a gente esperava sim. Sem
e vocês viram que não era porque eu estava falando, não. A gente perguntou ali na fila. A menina falou que adorou pão de queijo, adorou pão de alho, adorou açaí, não ia nem jantar. Aí, ó, já economizou a gente. Não, não, não precisa nem em outro stand. No nosso stand já sai assim, com a comida e com a sobremesa. E com o suco. Ah, e temos o suco também. Temos o suco também. Então, faz o seguinte, aproveita e convida todo mundo aí. Pessoal, olha, a gente está aqui ainda até amanhã, né? Quando encerra a feira. Vocês estão todos convidados para vir aqui. Vocês vão ser muito bem-vindos para degustar o nosso açaí, o nosso cupuaçu, o nosso pão de alho, o nosso queijo. A gente está aguardando vocês. E venha com fome, né? Com certeza. Encher a barriga aqui, pode quê? Pode vir. Aí depois você traz uma sacola para encher a sacola também para levar para casa. Sim, a gente também está vendendo. Então, se alguém tiver interesse, além de degustar, pode levar para casa. Nós temos aqui o açaí de 1 litro, de 2 litros, de 3 litros e 600, o cupuaçu igual, o pão de alho. Então, temos tudo aqui para vocês degustarem e levar para casa também. Obrigado. Tá aí. Ó, vamos aproveitar aqui, ó. Você. Olha, ela tá comendo aqui. Qual é o nome das duas aí? Fala aí pra nós. Meu é o Wendy. E o seu? É Fábio. Bom, vocês já experimentaram o pão de queijo que eu vi, né? Pão de queijo não. Não, ainda não? E o açaí? Fala do açaí aí. Meu, muito bom. Muito bom? Bom, passou do teste, já tô pedindo endereço pra saber onde comprar. Olha, já tá pedindo endereço, tá vendo? Endereço é o que mais tem aqui, né? Então, já pegamos aqui, é perto de casa, tá garantido. Tá garantido. Hoje vai passar na fila mais uma duas vezes? Vai, eu passei 5 vezes na fila, não conta pra ninguém, só o planeta pra saber. Então, ó, eu pedi o misto, mas eu queria muito tempo com a sua, eu acho que eu vou furar a fila aí. É isso aí. Bem, obrigado, aprovado o produto então, né? Sucesso, alimentos. Parabéns. Sucesso, valeu, parabéns. Obrigado, hein? Obrigado. Ó, falar com o rapaziada que tá aqui. Tá aprovado o açaí aí? Tá aprovado. O açaí tá aqui, tá uma beleza, viu? Olha, e não é por nada não. Assim, é a prova qualquer açaí, mas o fundo é bem chato pra ir. Né? E se os caras estão falando que é bom, aprovado. Que é bom. Pode comprar que é bom. Qual que é teu nome? Rafael. E o seu? Aí o seu. Raul. Bom, Raul, bom ter vocês aqui, hein? Valeu. Obrigado, valeu. Aí. Agora, ó, tá vendo? É assim que você é atendido. O pessoal chega aqui, quer açaí à vontade, né? E pão de queijo, pão de alho, açaí, melhor açaí de São Paulo, em breve o melhor açaí do Brasil. Estamos chegando aí para incomodar mesmo. Vamos colocar açaí do Brasil inteiro e futuramente, quem sabe, pelo país afora e pelo mundo afora, vão ter o prazer de degustar com o nosso açaí. Porque não é qualquer açaí, é o nosso açaí. E alimentos, aguarda esse nome, hein? Guarda esse nome que vai ser a surpresa do mercado. É isso aí. Valeu. Daqui a 9 meses você tá magrinho, eu tô com orgulho. 9 não, meu filho, daqui a 1 mês, pelo amor de Jesus. Um mês só.